nového videa. Já jsem Miraculovček a dneska vyšel nový trailer z páté série. Já to nebudu okecávat a jdeme na video. Marineč. É tão linda. Eu tô apaixonado. É tão romântico. Meu portador se apaixonou pela sua. Isso é maravilhoso. Isso é cataclísmico. Eu te amo, você me ama, beijinho. Eu sou Ladybug, você quer voar? Vou, é o fim do mundo. Colisão. Papai. Que peguei. Eu não sei como eu me sinto, eu tô completamente confusa. Mas namorar com ele não é o que você sempre quis? Marinette! Não é o que você quer? Eu te amo do jeito que você é. Eu não te amo. Ah? Epizoda vyjde o 19.30 brazilského času, tedy u nás bude 12:30. Epizoda vyjde v brazilské portugalštině. O den později v cestitelkách o 20.00. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.